carecia te preocupar, não? Pois sim. O senhor ficar aqui, distante de tudo. Porque eu tenho que escutar essas loucuras que saem da sua cabeça. Porque é um novo rumo na tua vida. Cara, como é que você pôde fazer isso? Colocar uma foto íntima minha na internet? Eu acho que a gente já tem intimidade suficiente, né? Qual foi o rastro que trouxe a senhorita pra essas bandas? Nossa. Mas você tem mesmo raiva de mim? Ela sempre ajudou a sua mãe, sempre que ela precisou. Vamos lá, para de fazer de filho. Eu não sei o que você tá falando. Aliás, eu não sei nem o que eu fiz pra você não gostar de mim. Ah, para de dar show. Faz 3 anos que eu te procuro. 3 anos de sofrimento que eu vasculho essa cidade. Mas esse é o tempo que eu te dou. Depois você se manda daqui. Zumbo. Me perdoa. Olha, juntos, a gente pode esperar tudo isso. Mas eu já te falei. Eu só fui escolhida pra ensaiar as cenas de musical com ele. Isso não significa que nós estamos tendo um caso. Nossa mão pode superar tudo isso. Agora eu compreendo. O friozinho na barriga que eu sinto quando eu tô do seu lado. Eu tô fora de gente louca. Fora. É, mas ela ainda te ama, Bruno. Tá na cara. Todo mundo aqui sabe disso. Pode ser na minha casa. Aí assim, ó. A gente aproveita pra repassar essa cena e aquela coreografia eu faço dobre. Por uma onda dessa com a minha cara, raro pagaria pra mim. Ih, explosivo, minha neguinha. Sabe o personagem que seria como uma luva pra você? A vaquinha do prazer. Ou você está querendo mesmo me levar uma bifa, né? Quem vai levar um tapa na cara aqui é você. Oi, Lê. Fechado. Vou, pode sentar.